Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, não esquece de deixar teu like, se inscrever no canal se tu ainda não for inscrito, porque tem muito conteúdo, a gente tá voltando, o strike passou, mano. Só tem um, mas ele vai vencer, tá tudo certo e a gente vai voltar com tudo agora, com tudo, com react, com vídeo, com gameplay, com live, aquela baguncinha. Não esquece também de deixar teu like, se inscrever no canal e seguir a gente no Instagram, que é muito importante, arroba Rafa Nunes com SZ, tá na descrição, eu ia falar que ia aparecer aqui, mas não tem edição, né? Então, bora lá, a gente vai reagir a VMZ, né, o nosso querido capitão tá de volta. Enfim, mano, a gente vai reagir ao Baka Prod Joe Sant. Enfim, então bora pra tela de react, né? Já estamos aqui, tiramos o que de fundo e bora lá. Minha filha disse que eu não tinha coragem de fazer a treta, mas eu tenho sim. E vou fazer agora. VMZ fica melhor de headphone! Meu Deus, matei o menino. Matou o menino. Olha! Sempre me ligando pra saber como é que eu tô. Aturo seus surtos de noite. Caralho! Eu te dei atenção da última vez que cê brigou. Eu quero ficar sem estresse só por hoje. É que ela não quer mais saber de nada. Me chama de baca. Menina, eu tô gostando de ficar sozinha. Ela me chama de madrugada. Por noite safada. Se eu te suporto, nunca vai ter. Ela me fala, não olha na minha cara. Eu escrevo e toco facilmente o vaso. Quando tu tá estressado e gritando pra mim, ai, olha o que eu fiz. Deflatindo suas ofensas, evita a fadiga. Já falei que essas conversas é mentira. Sem tempo pra treta, fofoca e vadia. Como é que se esquiva? Se todas essas balas querem ter minha vida, tão na minha mira. Sua energia ruim não me contamina. Sua invejinha, trato como criança. Caraca, muito bom, velho. Olha esse beat, essa música. Vai cair na caixa postal. É que ela não quer mais saber de nada. Me chama de baca. E não tô gostando de ficar sozinha. Ela me chama de madrugada. Por noite safada. Carai. Suco e homem nunca vai ter fim. Ela não quer mais saber de nada. Me chama de baca. E não tô gostando de ficar sozinha. Ela me chama de madrugada. Por noite safada. Carai, moleque. Me chama de Percy. Vamos acabar com isso essa noite. Não é você sempre apela pra nós dois. Eu acabo repetindo a dose. Difícil que ela é viciante. Eu que não sou iniciante. Fico pra coadjuvante dentro do nosso romance. Let's go, bé. Será que dá pra entender? Bagulho irritante, ficar de briga, eu vou viver. Sei que não dá pra você, mas fica tranquila, relaxa que eu vou resolver. E que o mundo se prepare pra virada. Porque ela não quer mais saber de nada. É que ela não quer mais saber de nada. Me chama de baca. E não tô gostando de ficar sozinha. Ela me chama de esse refrão, moleque. Você tá maluco. Safada, seu suco e homem nunca vai ter fim. Ela não quer mais saber de nada. Me chama de baca. E não tô gostando de ficar sozinha. Ela me chama de madrugada. Por noite safada, seu suco e homem nunca vai ter fim. Fim. Banca win, apura nós lança, fatura não cansa. E o público avança em cima de mim. Caraca, meu Deus, bate grave e eu deslizo no surf. Alcatéia, meia banca, off blur. Tudo embaça, mano, enxergo com blur. Eu enxergo com blur, blur, surf. Elevando o nível da minha cunor. Missão rank S no data bird. Cê não me conhece, testa minha febre. Conhece hoje, até vai eu. Que eu perdi a hora do voo. Ela me ligou. Eu nem sei pra onde eu vou. É que ela não quer mais saber. Mano, simplesmente incrível, gente, incrível. Peraí, não sei o que vocês acharam, quero saber a opinião de vocês. Primeiramente, comenta aí.
Segundamente, que música envolvente, cara, muito bom. Não tem o que tirar, o que botar. Eu reagi antes, essa música na verdade eu tinha deixado passar porque eu não tava em casa e enfim. Mas eu reagi a Caroline, Olhos de Botões e mano, minha favorita. Essa aqui, Onitia, Retorno Rengoku. Rengoku, né? Todas sensacionais. Esse dropzinho tá incrível. E eu quero ver ainda Cuphead, enfim, tem outras lá que vão chegar. Então, gente, não esquece, curtiu, se inscreve aí no canal, me segue no Instagram, @ Rafa Nunes com SZ, vocês vão ver eu ia meter com o Dazai, cheio das fotinhas, cheio dos negócios, enfim, e se inscreve aí no canal pra gente, agora a gente tá de volta, mano, a gente voltou com tudo, vocês vão participar disso, né? Então, gente, deixa o like, valeu, falou e fui!